Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Mão na Massa com a Si. Nesse vídeo eu vou preparar um pão de cenoura fofinho, delicioso, para você comer aí tomando um cafezinho. Que delícia! Aqui nesse bowl eu coloquei uma xícara de chá de farinha de trigo e vou adicionar uma colher de sopa de fermento biológico seco. Vou misturar aqui um pouquinho e vou adicionar 3 colheres de sopa rasa de açúcar. Vou dar mais uma misturada. Em seguida eu vou adicionar uma xícara de chá de leite morno, tá, pessoal? Bem morninho, temperatura de uma mamadeira de bebê. Não coloquei tudo não, tá, pessoal? Usei mais ou menos uns 200 ml aqui, tá? Para fazer a esponjinha, ó. E ela tem que ficar assim, desse jeito. Agora eu vou cobrir com um pano de prato e vou reservar mais ou menos uns 10 minutinhos, tá? Vou deixar descansando aqui. E agora eu tenho aqui 2 cenouras, mas eu vou usar somente uma cenoura e meia, tá, pessoal? Vai dar mais ou menos uns 200 gramas de cenoura, ok? Vou descascar a cenoura e vou picar, tá? Em rodelinhas. Aqui no liquidificador eu coloco uma xícara de chá de água em temperatura ambiente, ok? Vou adicionar as cenouras. Um ovo inteiro em temperatura ambiente também. $50 ml de óleo vegetal. Use o óleo aí da sua preferência. E uma colher de chá de sal. E agora nós vamos bater tudo isso aqui por 2 minutinhos, tá, pessoal? Ou até que fique tudo muito bem trituradinho, tá? Vai depender de cada liquidificador. Olha só, pessoal, tirei a tampa aqui para vocês verem. Já terminei de bater, agora eu já peguei a nossa esponjinha que já descansou por 10 minutos e olha só como ela está. E agora eu vou adicionar os ingredientes líquidos que eu bati, tá? Mas eu vou passar pela peneira, tá, pessoal? Para o pão ficar bem fofinho. Se você não quiser passar pela peneira, também dá certo, tá, pessoal? Só que aí o pão ele não vai ficar tão fofinho, ele vai ficar um pouquinho mais pesado, mas também dá certo, tá? Eu aprendi assim, passando na peneira, então eu vou fazer desse jeito. E aqui eu tenho reservado 600 gramas de farinha de trigo, que eu vou adicionar aqui em toda essa mistura aos poucos, tá, pessoal? Eu vou começar aqui misturando com a espátula, depois a massa vai ficar um pouquinho mais pesada e aí a gente vai ter que sovar com as mãos, tá bom, gente? Aí tá a parte que eu mais gosto de fazer, mão na massa, colocar a mão na massa. Mão na massa é comigo mesmo, né, pessoal? Bora lá, vem comigo. Mão na massa com a Si. Olha aqui, bora lá sovar. Eu vou sovar aqui na tigela mesmo, tá, gente? Nesse bowl, porque eu tenho pouco espaço aqui na bancada, então vai ser aqui mesmo, tá? Mas se você quiser, você coloque aí na sua bancada, tá? Na sua mesa e sove aí, tá? Olha aqui. Ela já está fofinha, tem que ficar nesse ponto aqui, tá bom, gente? Eu usei aquela quantidade toda de farinha, tá? 600 gramas de farinha. Mais uma xícara, tá? Para fazer a esponjinha. E agora eu vou passar um pouquinho de óleo aqui, ó. Só tô besuntando aqui a massa para não ressecar, tá, pessoal? Mas se você tiver aí aquele plástico filme, você cobre a massa, tá? É que o meu acabou, então eu tô passando esse óleo aqui para não ressecar.
Tá? Olha só, já descansou por 1 hora. E olha só como é que ela ficou. Bem fofinha, né, gente? Esse ponto aqui, olha, a massa tá bem macia. Tá bom? Olha. Esse ponto aqui. Eu vou colocar aqui um pouquinho de farinha, tá? Vou só polvilhar aqui um pouquinho a massa. Vou passar aqui também na minha bancadinha improvisada. E agora eu vou cortar em 4 pedaços. Só que, pessoal, depois eu vou cortar ainda mais, porque em 4 o pãozinho vai ficar muito grande e ele não vai caber na minha forma, tá? Na minha forma descartável, que eu uso forneável, tá? Então, esse primeiro pão, ele vai ficar bem grandão. Ele vai entrar na forma meio que imprensado. Aí eu vou fazer os outros menores para entrar na forma com mais facilidade, tá, gente? Olha como essa massa é fofinha, pessoal. Eu estou abrindo a massa com as mãos, tá? Porque eu tô sem rolo. Eu preciso providenciar um rolo. Mas com essa massa, você não vai ter dificuldade nenhuma, tá? Você pode abrir com as mãos também. Se você não tiver um rolo, também dá para fazer. Olha aqui, você vai fazer assim, vai esticar a massa mais ou menos assim desse formato. E aí agora você vai enrolar as pontinhas. Vai enrolando, observe. Vai ajeitando assim a massa para ficar no formato do seu pãozinho, tá? E agora eu vou fazer uns pequenos cortes aqui em cima, pessoal, para fazer uma decoraçãozinha no nosso pãozinho. Olha como fica bonitinho. E agora eu vou colocar aqui dentro da minha forminha forneável, tá? Esse ficou um pouquinho grande. Os outros eu vou fazer menor um pouquinho, tá? Porque esse vai entrar imprensado. Esse aqui ficou um pouquinho imprensado. Mas no final deu certo, tá, pessoal? Se você tiver uma forma maior, pessoal, aí você faz do tamanho dessa forma, né? 2 ou 3. E aí, meus amores, vocês estão gostando da receita? Deixa um comentário aqui abaixo para mim. Eu gosto muito de saber a opinião de vocês. E já deixa o like para fortalecer o canal da Cia. Isso me ajuda muito, pessoal. Só assim eu tenho como saber se vocês estão gostando da receita, tá bom? E se você é novo no canal, já se inscreva no canal, ative aí o sininho em todos para você não perder mais nenhum conteúdo e a gente não perder mais contato. E olha só, gente, aqui é a minha produção de pão de cenoura, tá? Renderam 6 pãezinhos, tá, pessoal? E agora eu vou polvilhar com um pouquinho de farinha de trigo e vou cobrir, vou deixar descansando, gente, 20 minutinhos, tá bom? Vou deixar ele descansando aqui e já volto. Não saiam daí, hein? Bom, gente, os pãezinhos já descansaram 20 minutos. Eu bati um ovo inteiro com um pouquinho de leite e vou pincelar aqui delicadamente aqui por cima, tá? Dos pãezinhos. Para ele ficar com aquela cor linda, tá, pessoal? É um ovo inteiro, tá, pessoal? Clara e gema, com um pouquinho de leite. Nesse momento, você já tem que estar com o forno pré-aquecido, tá, pessoal? A 200 graus. Liga o forno antes, tá? Depois que eu terminar de pincelar tudo aqui, eu vou levar para assar. E já volto para mostrar para vocês como é que eles ficaram, tá, pessoal? Depois de assados. Não saiam daí, hein? Olha aqui, meus amores. Os pãezinhos já assaram. Acabei de tirar do forno. Tá um perfume maravilhoso, tá? Eles assaram, olha só, em 25 minutos, tá, pessoal? Forno a 200 graus. Olha só como ficaram. E agora com eles quentinho assim, eu vou pegar um pouquinho de margarina e vou pincelar aqui por cima, tá? Pode ser manteiga também. Eles ficam com um brilho lindo, pessoal.
É opcional, tá? Eu gosto de pincelar. E também ficam macios, tá? Vai evitar que eles ressequem. Que delícia, pessoal. Já vai preparando aí aquele cafezinho, aquele chocolate quente, o mate ou o que você quiser, gente, para acompanhar esse pãozinho aqui, porque tá maravilhoso. E agora eu vou desenformar, tá um pouquinho quente, tá? Mas eu vou desenformar para mostrar para vocês como é que ele ficou por dentro. Olha só, gente. Essa forma aqui é super prática. Eu já mostrei para vocês ela em outros vídeos. Olha só, ela é uma forma forneável que não precisa untar. E olha só como é que ele fica soltinho, tá, gente? Bem assadinho por baixo. Eu vou cortar e vou mostrar para vocês. Que delícia. Deixa eu pegar aqui uma faca. Gente, já salva a receita e compartilha com aquela pessoa que você acha que vai gostar de assistir esse vídeo dessa receita desse pãozinho de cenoura. Olha, meus amores, muito obrigada por ter assistido o vídeo até o final. Foi feito tudo com muito carinho para vocês, tá? Lembra de deixar o like aí para fortalecer o canal da Cis, se inscrever no canal se ainda não for inscrito e compartilhar aí nas suas redes sociais com seus amigos e com as famílias também. Por hoje é só, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, beijinhos do Brasil. Fui, tchau, gente!